Não quero que reflita em meu rosto sombras cinzas e impurezas desse ar. Olho o céu, eu vejo o mais escuro. Quero vê-lo brilhar com os raios coloridos deste sol. Essa liberdade que nunca chega, de portas trancadas, preciso sair. Eu quero sentar no banco de um jardim, pensando em poder achar um mundo assim, com flores astrais ao redor de mim. Quero um vale verde pra que eu possa respirar. Thank you.
Eu sou o sol, eu sou o caminho, eu sou o núcleo, a força de todo esse sistema planetário. Eu sou o sol, sou a luz que emana da inteligência, da bondade e do amor, e que às vezes a impureza dos espíritos me dificulta, criando uma densa camada de neblina como no amanhecer de um dia frio e triste. Às vezes os homens me decepcionam e às vezes até me ofendem. E por que me ofendem? Por acaso fui eu quem destruiu suas ilusões? Por que me magoas destruindo meu jardim? Por acaso as minhas flores serão mais belas do que as que você poderá cultivar, se quiser? Por que você quer destruir as minhas árvores? Por acaso eu não permito que você desfrute de suas sombras e seus frutos? Por que você quer destruir os sentimentos e a pureza das minhas crianças? Será pelo fato de ser pesado o seu fardo nesta vida? Ou será uma sórdida vingança por terem destruído a sua pureza e seus sentimentos? Por que você quer destruir a fé que guia os meus irmãos? Não será o seu Deus o mesmo que o meu? Por que você quer aprisionar meus pássaros? Por acaso lhe foi negado um dia poder voar? Não, nada lhe foi negado, tudo lhe foi dado. Não destrua suas próprias ilusões e plante flores, árvores, para que seus amigos sintam o aroma e descansem a sua sombra. Ame seus filhos como foi amado. Toque com a ponta dos dedos o seu Deus e voe. Voe bem alto, o mais alto que puder, usando sua força criativa. Porque das forças criativas nasce o nosso saber. Do nosso saber nasce o nosso prazer. Meu prazer é ver crianças sorrindo. Meu prazer é ver mãos se abrindo. E é por tudo isso que eu faço força para acreditar que o homem um dia vai evoluir para poder amar. E amar muito mais para poder evoluir. E é por